Olha só, o dia hoje é de manifestações em 24 estados brasileiros, além do Distrito Federal. Aqui na região não é diferente. Trabalhadores e sindicatos são contrários às reformas trabalhistas e da Previdência, além da lei da terceirização. Órgãos públicos estão fechados, algumas escolas não tiveram aula e muitas manifestações estão sendo registradas em várias cidades. Em Rio Preto, repórter Carla Esquizato está acompanhando isso desde o comecinho da manhã. Carla, comunicação, eu vou ver que está um pouco difícil, mas vamos lá. Como é que está a situação aí nesse momento? Bom dia para você. Oi, Casagrande, bom dia a você, bom dia a todos. Neste momento, os manifestantes chegaram aqui bem em frente ao terminal rodoviário de Rio Preto, na rua Prudente de Moraes. Eles chegaram em frente à Câmara Municipal bem cedinho, por volta das 7h30 da manhã. Como vocês podem ver, olha só, eles estão com faixas, cartazes. Eles caminharam por várias ruas da cidade e também pelo calçadão. E chegaram, então, aqui na rua Prudente de Moraes, que inclusive também já está interditada. Agora pela manhã, hoje pela manhã, antes de virem para cá, esses manifestantes foram até a BR-153, aqui em São José do Rio Preto, e também fecharam a rodovia. Eu acompanhei toda a movimentação, que durou pouco mais de uma hora. Vamos acompanhar a reportagem. A paralisação foi feita por integrantes do MST, Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra, da CUT, Central Única dos Trabalhadores, e por 30 sindicatos da região. Com faixas, cartazes e carros de som, eles fecharam um trecho da BR-153 em Rio Preto. Fora Temer! Fora Temer! Isso mostra a força que o trabalhador tem e a insatisfação, não apenas com o atual governo, mas também com todas essas reformas que são extremamente nocivas para o trabalhador. Nós do campo, que nos assentamentos de reforma agrária, antigamente o talão de nota valia como direito de aposentadoria, como fosse um INSS. Hoje, até esses direitos, os trabalhadores do campo estão perdendo. Segundo os organizadores, mais de 500 pessoas, entre sindicatos e movimentos, se reuniram aqui na BR-153, uma das rodovias mais importantes do país. E a intenção deles, é claro, é chamar a atenção do governo. A manifestação faz parte da paralisação convocada em todo o Brasil contra as reformas da Previdência e Trabalhista. A Polícia Rodoviária Federal foi até o local e pediu para que os manifestantes liberassem a pista. Mas apenas ambulâncias e carros transportando presos estavam sendo liberados. A gente espera que o governo olhe para esse manifesto como positivo e que mude, né, essa reforma. É só assim, parando o Brasil, que a população vai conseguir ser ouvida. Um motociclista tentou furar o bloqueio e foi impedido de passar pelos manifestantes. Uma enorme fila de carros e caminhões parados por causa do protesto foi formada. Mais de 2 quilômetros de congestionamento em cada sentido da rodovia. Pessoas que seguiram para o trabalho e também cidades vizinhas não gostaram nem um pouco da paralisação. Para nós, trabalho é um absurdo, né? Não tem nem conversa, da hora que eu tô aqui já tá vazio. Sei lá, acho que cada um tem o direito de protestar, né? Tá certo. Só não deve atrapalhar o direito da gente ir e vir, só isso. Depois de pouco mais de uma hora, os manifestantes começaram a deixar a rodovia. A pista foi liberada aos poucos e, de acordo com a polícia, nenhum incidente foi registrado. E nós voltamos a falar então ao vivo aqui do centro de São José do Rio Preto, mais precisamente em frente ao terminal rodoviário da cidade, na rua Prudente de Moraes, onde os manifestantes estão concentrados neste momento. Segundo a organização, são cerca de 500 pessoas entre sindicatos, cerca de 30 sindicatos e também Central Única dos Trabalhadores, Movimento do Sem Terra. E foram vários os reflexos desta greve geral aqui em Rio Preto, viu, Casagrande? Algumas agências bancárias também aderiram a paralisação. Escolas estaduais também ficaram sem aula nesta sexta-feira. A rede municipal de educação está sem aula, só que de acordo com a prefeitura, os professores estão tendo uma reunião pedagógica. Como nós mostramos ontem, agências do INSS também estão fechadas. Já o transporte coletivo está funcionando normalmente. No aeroporto, alguns voos
foram cancelados, mas não foi por causa desse protesto não, viu? Foi por conta do tempo mesmo. A gente continua então acompanhando essa manifestação que está sendo feita aqui em São José do Rio Preto. Esses manifestantes, cerca de 500 manifestantes, percorreram durante todas as ruas da cidade. Estão concentrados neste momento aqui em frente ao terminal rodoviário de São José do Rio Preto, Casa Grande. Tá certo, Carlos Esquisato continua acompanhando toda essa movimentação nesse dia de greve geral em toda a região. E ela volta ainda hoje com mais informações de São José do Rio Preto. Vamos falar mais uma vez com a repórter Carla Esquisato, que está ao vivo em Rio Preto acompanhando a manifestação da cidade. Parece que os manifestantes já se dispersaram, né, Carla? Olha, Casagrande, a manifestação acabou mesmo agora há pouco, os manifestantes começaram a se dispersar e como nós falamos no começo dessa edição, né, essa manifestação começou bem cedinho na BR-153, em um trecho aqui que corta, né, o perímetro urbano da cidade. Depois esses manifestantes vieram até a Câmara e da Câmara eles seguiram então até aqui onde nós estamos, no terminal rodoviário de Rio Preto. Eles seguiram pelas ruas da cidade, também pelo calçadão. A polícia militar esteve aqui o tempo todo para fazer a segurança, né, dessas pessoas e também de populares que estavam aqui próximo. E segundo os PMs, não houve nenhuma ocorrência durante esses protestos aqui em Rio Preto, como também estão acontecendo pelo país todo. Protestos contra a reforma da Previdência, reforma trabalhista, como a gente já falou. E essa manifestação deve acontecer hoje à tarde também, a partir das 4 horas. Esses manifestantes vão se reunir novamente, desta vez em frente ao INSS, aqui na Avenida Badibacite, e vão seguir também encaminhada aqui até o terminal rodoviário de São José do Rio Preto, viu, Casagrande? Tá certo, Carlos Quisar, trazendo pra gente todas as informações, sempre em cima do lance aqui no nosso SBT Interior. Muito obrigado pela sua participação, agradeço também ao trabalho da sua equipe.